fora, quer ver? Olha lá, é porque tá escura. Pra facilitar no acesso aí de degrau, essas coisas. Ter pouco serviço de escavação manual. Agora aqui, agora é só o pessoal nessa escada aqui. Essa aqui é a terceira que eu entrego, agora só falta uma pra fechar o pacote aí. Beleza? Tamo junto aí, um forte abraço.